Riqueza, fama e poder. O homem que conquistou tudo nestes mares e iniciou a nova era de One Piece, a conhecida Grande Era dos Piratas. Nessa era, por um lado, pessoas saíram beneficiadas, que foram principalmente os piratas, e outras, como civis de ilhas não aliadas ao governo mundial, saíram bem prejudicadas, eram saqueadas, não tinham uma proteção da marinha a todo tempo. Para a visão geral do mundo, foi o início de um caos praticamente. Nesse vídeo vou comentar principalmente sobre a recente movie de One Piece, One Piece Film Red. Então só avisando mesmo que vai conter certos spoilers, porque vai se tratar sobre a visão de mundo de Uta, que é a protagonista. A criação de uma era. O que é necessário para criar uma nova era de mundo onde todos possam conviver em utopia, pacificamente, sem fome, sem perigos, sem as tão temidas e aberrações dos piratas, e que tudo seja realidade. Como fazer uma era perfeita? O filme se passa, de certa forma, numa época após o ano. Mas, claro, sabemos que One Piece Red no geral não é canônico. Apenas algumas informações transmitidas. E nele temos Uta, filha de Shanks, uma garota que canonicamente fez parte da infância de Monkey D. Luffy. A sua primeira amiga, e primeira amizade também. Na história, Uta foi abandonada por Shanks o Ruivo. Ela gostava de cantar, sempre criava novas melodias para animar os arredores, mas acima de tudo, amava o Shanks e sua tripulação, que era sua família ali. Mas por eles, piratas, foi deixada de lado em uma ilha recém-destruída, que fez ela pegar ódio profundo não só por Shanks, como por toda sua classe de pirata. A todos os piratas. Em One Piece Red, mostra uma visão centrada de Uta sobre como mudar o mundo. Como fazer as pessoas pararem de sofrer, fazer elas vivenciarem seus sonhos e suas paixões, e como eliminar o mal. O mal que tanto para a maioria das pessoas como para Uta também, são os piratas. Ponto. Desde a infância, Uta e Luffy têm uma ambição em comum, criar uma nova era. Luffy quer fazer uma era de uma maneira ainda não revelada 100% na obra, né, canonicamente. E Uta, como mostrado, quer criar uma era com o apoio de sua música, fazer ela ecoar para o mundo e a todos ouvirem. No universo centrado de One Piece, o problema de criar uma era é que acarreta mudanças drásticas a todos. Se você quer fazer uma mudança com uma intenção, não quer dizer que ela será 100% cumprida. Não é todo mundo que vai apoiar a sua ideia, até porque todos são diferentes. Possuem suas próprias lógicas, seus desejos e seus princípios. Gold Roger, como mostrado diversas vezes, anunciou ao mundo sobre um tesouro lendário na última ilha da Grand Line. Sua proposta era criar incentivo para que tentem chegar lá a troco das possíveis grandes riquezas que os aguardam, assim fortalecendo um tipo de vontade herdada, passada de várias gerações por centenas de anos. Mas isso também ocasionou uma maior criação da pirataria. Piratas geralmente são tratados como saqueadores ou pessoas sujas que não ligam para nada senão tesouros. E foi justamente isso que aconteceu. Na verdade, resultou mais nisso do que a própria intenção real, que era ir em busca do One Piece. A Uta é o resultado de uma vítima dessa grande era, mas com poderes e suas canções em posse. O objetivo dela é espalhar sua música para todos entrarem em um mundo de sonhos, eternamente. Um mundo onde todos não estarão mais limitados aos bens materiais. Se quiserem dinheiro, terão. Se quiserem comida, também terão. O que quiserem, e sem a interrupção dos piratas. Que na verdade foi até mais longe, sem piratas, sem marinha e sem governo mundial. Apenas sonhos, onde o problema, como podemos ver, é que não é a realidade. A sua ambição chegou a ser tão grande que mesmo que não quisesse ir junto à sua lógica, seriam forçados a participar. Ela sabia que Luffy também tinha uma ambição de criar uma nova era, mas desrespeitou os ideais dele, que era ser o rei dos piratas. Também ignorou a todos, e tudo para realizar apenas a sua própria era. Podemos ver que Uta não queria matar ninguém, sempre que alguém se machucasse, mesmo sendo um marinheiro, ela o socorria. Só queria apenas que todos fizessem parte de sua utopia. Mesmo que você não queira, como foi o caso de Luffy e outros protas. Mas no final acabou não dando muito certo, pelo perigo em massa de sua Akuma no Mi. One Piece Red é um filme bem musical e com boas lutas. Mas tudo isso nos traz uma reflexão mais profunda. De novo, o que é necessário para se criar uma nova era que seja perfeita? Na obra, Kaido queria fazer uma era de ódio e destruição, fazer a maior guerra envolvendo todo o mundo. E provavelmente era isso que iria acontecer caso Shanks não tivesse o convencido de não ir para Marineford.
Big Mom é uma personagem bem próxima do quesito Era. A Grande Mãe também quer fazer uma utopia envolvendo todas as raças do mundo. Ela teve ideais bons, mas infelizmente, ideais executados da maneira errada. Roger iniciou a Grande Era dos Piratas para irem em busca do One Piece, o sentido de ser pirata de maneira livre para alcançar o grande tesouro, mas acarretou em mais pirataria, no mau sentido mesmo, onde várias pessoas perderam seus bens, seus lares e até suas famílias por causa deles. Já Uta queria encerrar com a Grande Era dos Piratas, também tirar o domínio do governo mundial sobre o povo de certa forma, fazer as pessoas serem livres e terem seus sonhos, só que no mundo dos sonhos, sacrificando a vida de todos e até a dela própria no mundo real. No final, vendo que as coisas não deram nada certo, sua última ação como diva foi libertar a todos do monstro dos sonhos, e as coisas voltaram a ser como eram antes. No final, nada mudou praticamente, e nem se iniciou para valer uma nova era. One Piece Film Red nos faz criar uma ligação com o estado atual da obra de One Piece. Como seria o mundo caso fosse criada uma nova era? Como seria o impacto no ambiente, nas pessoas, no futuro de todos e para todo o planeta? Sabemos que Luffy continua em busca de ser o rei dos piratas. Sua ambição verdadeira ainda é um mistério, mas ele também almeja um tipo de utopia. Kaido pergunta: que mundo você deseja criar? Você pode mudá-lo para melhor, chapéu de palha? E Luffy responde: quero criar um mundo onde meus amigos possam comer o quanto quiserem. O ponto é que Luffy também não é perfeito. Ele afirma que mesmo amando os heróis, ele não é tipo de um. Heróis dividem a carne. Ele quer a carne só pra ele. E por mais que Luffy tente alcançar uma boa era para a maioria, na minoria está incluso o governo mundial, que com certeza não quer adotar outra mudança senão a que eles criaram. A visão do governo certinho, fundado após o século perdido. Shanks, o Ruivo, é uma pista das boas mudanças para a nova era que está por vir em One Piece. No filme Red, é explorado mais sua idealidade e, para não dizer toda, quase com certeza ele não é um vilão de certa forma. Só fica estranho do porquê na obra ele foi visitar o governo mundial. O que nos faz criar outra reflexão se, no fim do dia, os 5 anciões do governo mundial na verdade são os lados certos esse tempo todo. Mas, enfim. Voltando à visão com Shanks, no fim do arco de Wano, podemos ver que ele se importa com a nova geração de piratas que querem mudanças. Contradizendo o almirante Ryoko Gyu, você não acha covardia atacar essas mudas exaustas que acabaram de mudar a história dos piratas? Vocês estão com tanto medo assim? Da nova era? Dá pra ver que Shanks acredita e confia fortemente nas próximas mudanças que tá por vir. Só não sabemos com toda certeza se elas impactaram em coisas boas ou ruins. A minha reflexão final sobre tudo isso é o One Piece. A dica é o tesouro na última ilha, e particularmente acredito na ambição de Roger. O mesmo não deixa muitas pistas do que viu em Laugh Tale quando a visitou, mas nos deixou sorrindo acreditando que algo grandioso virá um dia. Não só Roger, como Barba Branca e Oden. Estes últimos em específico, sabendo que alguém carregando centenas de anos da história em suas costas, iria passar pelo país de Wano e finalmente encontrará o One Piece. O tesouro que certamente está ligado com o novo amanhecer do povo. Bom, essa foi a minha visão principal sobre o filme Red de One Piece, que não é meu favorito, mas é ótimo, e eu recomendo. Espero que tenham gostado, e até a próxima era.